Segura? Tá segura. Segura. Dentro não, só ele com o Caíco. Ai, eu vou voar. Ai, meu sonho. Você quer que o Tiago vai pular? Quero acordar de manhã do seu lado. Pulha, Dudu, pulha, pulha, ei, Dudu. Tem que fazer duas viagens. Aquele, você vai com aquele carro lá primeiro levar eu em casa? Ou com o seu? É só você? Não, eu, Amanda. Não, Eduardo. Só? Então tá. Pode ser o seu? Pode. Mas minha mãe tá lá no outro carro. Ah, então vou no outro. Então tá, eu vou levar lá. E quem vai?